Em 1956, Londrina queria ser polo de pecuária. Londrina de braços abertos. A história dos 90 anos da nossa cidade. Oferecimento Sicredi Dexis. Conecta, transforma e muda a vida da gente. No jornal O Estado de São Paulo, de 25 de julho de 1956, uma grande matéria detalhava estudos técnicos puxados pela Prefeitura de Londrina, os quais evidenciavam a capacidade do município de se tornar um polo de produção de leite e carne bovina. Havia preocupação em promover uma diversificação na produção rural, já que o café era predominante, e duas geadas praticamente seguidas em 1953 e 1955 deixaram muitos prejuízos. No texto encontramos dados interessantes, como os registros de temperaturas máximas e mínimas na cidade entre 1939 e 1955. A maior temperatura registrada em Londrina naquele período foi de 40 graus Celsius em janeiro de 1945. A mínima foi de meio grau positivo em julho de 53, justamente quando houve severa geada. Londrina possuía naquela época 3.500 propriedades agrícolas, a maioria com tamanhos entre 5 e 20 alqueires paulistas. Para aqueles que desejassem entrar na pecuária, recomendava-se fazer isso quanto antes. Aos cafeicultores, o conselho era promover um consórcio da pecuária com a cafeicultura, mantendo as duas atividades na propriedade, semeando pastagens em terras boas e não apenas nos espaços degradados como costumava acontecer. Detalhes dos preços para começar a atividade em 1956. Uma vaca comum custava 6 mil cruzeiros. Uma vaca de origem holandesa custava 15 mil cruzeiros. Mas como demonstraria a história dos anos seguintes, apesar dos detalhados estudos da prefeitura para implantar a pecuária, o café continuaria reinando naquela década de 1950 e chegaria ainda forte à geada de 18 de julho de 1975. Para o projeto de Braços Abertos da Paiquerê 91,7, William Santin. Londrina de Braços Abertos, a história dos 90 anos da nossa cidade. Oferecimento Sicredi Dexis. Pessoas conectadas, comunidades transformadas. As ações da Sicredi Dexis são voltadas para transformar a comunidade local. Com elas, resgatamos laços e multiplicamos oportunidades. Sicredi Dexis conecta, transforma e muda a vida da gente.